Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to lose. Só agradecer. Já tinha ganhado algo assim? Não tô nem acreditando ainda. Vai demorar a cair a ficha, mas é continuar trabalhando e conquistar mais. Show de bola. Isso daí, mestre.